programa Evidência veio aqui na Faculdade de Ciências e Letras da Unital para registrar a 5ª Semana de Arte do Vale do Paraíba. Esse evento traz assuntos relacionados à arte, palestras, literaturas, música, workshop e exposições. Então vamos estar aqui registrando partes do evento para levar a vocês esse assunto de cultura que é maravilhoso. Vamos lá. Então, Lani Gelt é a idealizadora dessa Semana de Arte no Vale do Paraíba e nós estamos na 5ª semana. Tudo bom, Lani? Tudo bem, Miriam. Obrigada. Obrigada a todos os telespectadores que estão aqui da TV Cidade. Eu queria que você contasse um pouquinho para nós. Muitas pessoas já conhecem já esse projeto maravilhoso. Já está no 5º ano. Como é que surgiu a ideia de criar essa Semana Maravilhosa de Arte? Bom, a ideia surgiu há 6 anos atrás, com um projeto onde a gente viu a necessidade de pessoas, alunos de arte, professores, tendo que se deslocar para outras capitais para poder se reciclar, aprender um curso novo. E aí eu falava, por que a gente não faz o contrário, né? Taubaté é berço das artes, trazer esses artistas de fora para conhecer um pouco da cidade, conhecer Taubaté e também vim passar um pouquinho dos seus conhecimentos. Então, nós convidamos algumas pessoas, alguns profissionais da arte, agendamos com antecedência, porque normalmente a agenda deles é assim super lotada. Uhum. E fizemos esse trabalho, esse convite, eles vieram gratuitamente, para que o trabalho fosse oferecido gratuitamente. A semana foi ampliando a cada ano. A primeira vez nós fizemos no auditório do Senac, bem pequeno, né? E hoje nós estamos aqui com uma semana totalmente descentralizada na Universidade de Taubaté. Que bom ter como parceira a Universidade de Taubaté, não é mesmo? Sim, isso é bom porque a gente também agrega o público acadêmico, né? Então, como aqui em Taubaté a gente não tem um curso superior de artes, nós firmamos um convênio com a Universidade de Taubaté, e a Associação Oswaldo Guedes. Hoje eles têm um convênio firmado de cooperação técnica, ou seja, todo o trabalho que for envolver artes visuais, a associação vai estar inserida. Isso é muito bom, né? A gente fica muito contente de ver esse crescimento, né? Agora, e vamos dizer, do que você fez lá do primeiro ano, agora já no 5º ano, o que você está sentindo com relação aos interessados em arte? Bom, a gente vê que o público tem aumentado gradativamente. A experiência de a gente colocar 3 artistas num dia só é uma experiência inovadora. Primeiro porque a gente sabe, todo mundo trabalha, tal, existe aí procuras, né, para os cursos, mas ainda não é um público fidelizado. Então, só que a gente precisa começar, né? Então, falar, vamos começar só com 6 pessoas, 5 pessoas, não importa. Alguém tem que dar o start, isso, né? Então, o importante é a gente estar disponibilizando isso gratuitamente, num espaço privilegiado, e mostrar que as pessoas que não conhecem, né, têm a possibilidade de conhecer. Eu sempre falo, tudo que é um começo é sempre muito complicado, ainda mais quando você não envolve dinheiro, né? Você não tem que pagar e tudo mais. Mas se você não tiver isso no mercado disponível, então as pessoas não vão ter acesso, isso, né? E o gostoso é que a gente tem observado que a Semana de Arte, ela abrange, olha, gente, música, literatura, palestras, não é? Isso é muito gratificante. Ontem, inclusive, o primeiro dia, tivemos uma presença maravilhosa aqui. Eu vou deixar a Lani contar para vocês. Pois é. Ontem nós tivemos a abertura oficial. Nós convidamos a Tarsilinha do Amaral, a sobrinha neta da Tarsila, e ela veio falar aqui do trabalho que ela realiza, né, com as obras da tia dela. E foi, assim, maravilhoso. Ela foi embora hoje, assim, querendo voltar para Taubaté, conhecer o Taubaté um pouquinho, assim, que a gente rodou por aqui hoje, pela manhã.
mas ela ficou encantada com tudo. E para ela foi uma experiência, já que viajou o mundo inteiro, tudo, ela falou assim, olha, Leni, você me convidar para fazer parte desse seu projeto, para mim foi excepcional. Então, isso para mim já valeu. Muito gostoso. A gente viu mesmo a animação dela. O pessoal que estava aqui na assistência ficaram muito contente, entusiasmado com o que ela conversou, com o que ela passou de cultura, não é mesmo? Agora, nesses dias, qual que é a programação, Lani? Então, agora nós temos uma demonstração aqui de encáustica com a Delza Langiani, que é uma artista aqui do Vale do Paraíba. É, depois, às 16 horas, vai acontecer a exposição, a demonstração do Juan Zeballos, que é um peruano que super conceituado nas artes plásticas, já viajou o mundo inteiro. E ele está acabando de sair de uma exposição de Lima e está vindo direto aqui para o Brasil. A exposição dele vai ficar aqui no Departamento de Ciências e Letras por uns 10 dias, mais ou menos. Quer dizer, vai acabar a semana e ainda vai continuar. É, nós estamos tendo a exposição dos artistas filiados à Associação Oswaldo Guelde lá no Solar da Viscondessa de Tremembé, que também vai ficar até o final da semana. E sempre às 2 horas da tarde, às 16 horas e às 19h30, nós vamos ter uma programação diferente com profissionais da arte. E inseridos nisso, nós vamos ter apresentação de dança na sexta-feira, apresentação da orquestra de violas e violões do professor Lica, que também vai vir aqui, né, nos prestigiar, e a gente vai se deleitar com as músicas dele. Então, quer dizer, a gente sempre insere alguma coisa da região, da cidade, para que as pessoas de fora também possam se deleitar um pouquinho com as coisas que a gente tem na nossa terra. Que legal, gente, oportunidade aí de estar conhecendo, de estar ampliando o quadro de cultura, que faz muito bem para a gente, vendo técnicas novas, mesmo os artistas aqui de Taubaté, mas apoiando o trabalho e também tirando alegria, né? Porque quando a gente apoia um trabalho lindo dentro da cultura, nós saímos ganhando e ganhando mesmo. A Lani está fazendo um trabalho maravilhoso, haja visto que já vai entrar aí para o sexto ano, é bem caprichadinho, né, Lani? E vocês podem também tá apoiando. As pessoas que você falou que tem associação, os artistas, a parte que fazem exposições durante o ano. Se elas quiserem estar se associando a esse grupo de artistas, o que eles podem estar fazendo, Lani? Então, nós temos na associação um grupo que cuida só das filiações. As pessoas podem se filiar através do site da associação e mostrar, mandar seus trabalhos por e-mail e tudo. Aí há um critério de avaliação. E aí participar dos eventos gratuitamente, né? A proposta é sempre essa, é você poder ingressar, né, e participar gratuitamente. A pessoa paga uma anuidade e depois participa conosco. Além do que, ela tem os seus fundos pecuniários. Como nós somos de utilidade pública, os empresários que quiserem agregar a sua marca, né, as nossas apresentações artísticas, nós fazemos apresentações artísticas no Brasil inteiro, não é só aqui em Taubaté. Então, nós estamos à disposição. Esse ano, a gente tem um parceiro, aliás, dois parceiros muito legais, que eu tenho que falar, assim, que abraçaram nossa Semana de Arte, que é a Condor Pincéis, né, e a True Colors, que é uma marca de tinta fenomenal. Então, eu vejo essas duas marcas, né, como marcas de visão, porque eles estão aqui trabalhando no embrião desse evento. Muito legal. Inclusive, parece que vai ter uma técnica, né, de pincéis da Condor num dia desses aí. Qual é o dia? É, na quinta-feira, né, vai vir duas professoras da Condor para estar mostrando como que se utilizam os pincéis. Gente, o local para vocês estarem vindo acompanhar todos esses eventos que a Lani acabou de falar, vai ser aqui mesmo, né, Lani? É, aqui no Departamento de Ciências e Letras, na Rua Visconde de Rio Branco. E as pessoas podem só chegar aqui na recepção, vai ter um crachá. E os alunos da universidade que quiserem participar, vale como uma atividade complementar. Olha que maravilha! Coisa muito boa, não é mesmo? Lani, obrigada, amor, pela entrevista.